Olá meus queridos seguidores aqui do meu canal do André Dicas Automotiva. Mais uma dica, estou com o Celtinha mais serve para todos os tipos de carro. Suspensão, tá fazendo barulho? Tem uma peça que tem que ter cuidado com ela e é muito fácil identificar quando ela tá com problema. Eu vou mostrar os sintomas dela, você vai verificar aí no seu carro junto comigo agora. Vamos lá para a primeira dica. Você verifica aqui na parte do volante. Como que você vai fazer isso? Você vai mexer e vai ver se tá esse barulho aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir escutar, mas eu vou ficar sem falar aqui, vocês tentem escutar aí, ó. É só vocês mexer o volante de um lado para o outro aqui que você vai escutar um barulho diferente aqui na parte do volante. Se você escutar, possivelmente é aquela peça que eu vou mostrar aqui do lado da roda aqui, o principal, uma das principais aqui do carro que geralmente costuma dar problema. Outra coisa é quando você está andando e o volante acaba vibrando assim na sua mão quando você está andando a 80, 100 por hora, é um dos sintomas também. Carro desalinhado também dá esses problemas também. O outro teste dessa peça é aqui na roda. Você não precisa levantar, você não precisa fazer nada. Com o carro abaixado aqui, você vai escutar o barulho. Eu vou até colocar o celular aqui para vocês verem. Vou mexer e vocês vão escutar o barulho. Vou posicionar aqui. Deixa eu posicionar certinho aqui para vocês verem. Aí dá para ver a roda. Ó, escuta o barulho, ó. Se você não conseguir fazer isso, ó, não é recomendado, mas só com o pé também, se você bater, ó, se você tiver com tênis, você vai escutar, ó. Vibra tudo, galera. Tá um barulho danado essa suspensão aqui, ó. E o que é? É isso que eu vou falar pra vocês agora. Mas antes disso, galera, deixa o like aí nesse vídeo aí para eu estar ajudando mais pessoas também. Isso aí me ajuda o meu canal. Eu tô ajudando vocês, vocês me ajudam. Fortalece aí deixando um like e se inscreva também no canal para estar acompanhando as demais dicas de manutenção. Galera, qual que é a peça que tá dando problema aqui, ó? A parte da roda, você vai aqui dentro. Vou colocar, filmar aqui para vocês. Aqui, ó. Essa barra aqui, ó, o braço axial. É esse que está com folga e gerando aquele barulho danado. É a próxima peça aí que eu vou trocar desse carro. Claro, além do bracinho axial aqui que eu vou estar trocando aqui, tem outras manutenção aí que eu tenho que fazer nesse carro aqui. Então é por isso que eu tô trazendo tudo aqui no canal. Todo que é tipo de manutenção que tá aparecendo nesse carro ou que já veio do último dono aqui, que eu peguei esse carro recentemente, eu estou trazendo no canal. Por isso que eu peço para você se inscrever. Já verificou a sua peça? Comente aí nos comentários. Já teve esse problema? Comente aí também. Se você tá passando por isso e identificou ele agora, comente também para eu saber. Galera, esse foi o vídeo de hoje e até a próxima. Fui!